Alguns dos eventos mais badalados que agitaram o estado você confere agora no quadro Notícias Privilégio. O dia que Manguinhos agitou ao ver o bloco passar. Quem estava na praia e nos bares secou o copo e entrou na dança. Até músicos profissionais correram para casa, pegaram seus instrumentos e entraram no bloco. Amsterdã é aqui, criação de Bargo Dalla e Anjinha Boaz, tendo ao seu lado Marcelo Ribeiro, Paulo Sodré, Adroaldo Fonseca e Álvaro Abreu. O mini trio elétrico foi de Davi Silveira e a puxadora de samba foi Anjinha Boaz. A porta-bandeira foi Jerusa Conte e o estandarte foi feito pela versátil Vera Sattler. Quem comemorou o aniversário foi Dani Broto Brotas. Ela, toda bonita, de estampado, recebeu um grupo de amigos mais chegados que lembraram da data. Ela recebeu ao lado do seu marido Moa. O encontro foi no apartamento do casal, na Orla de Camburi. Pura emoção. Assim foi a festa de 70 anos de Josias Ricas de Oliveira, que teve como host sua mulher Raquel Dalla. A convidada especial foi Celita Ricas de Oliveira, mãe de Josias. Ao lado deles, o filho Gustavo com a sua mulher Bruna. A noite foi impecável com serviço de buffet farto, variado e primoroso. O encontro foi no Itamaraty Hall. A música que fez todo mundo dançar foi da banda Trilha. Uma festa com muito agito e homenagens. Uma noite animadíssima, na melhor convivência entre bons amigos cultivados ao longo da vida. Assim foi a comemoração dos 65 anos de Moisés Nader, coordenado por sua mulher, Gracinha, e as filhas Stephanie e Belisa no Le Buffet Lounge. Gracinha estava toda chique, vestindo túnica em seda verde e dourada, que trouxe de recente viagem à Índia. Som impecável de Alessandro Deprá, com passistas e parte da bateria da Escola de Samba Unidos de Jucutuquara. Gracinha e Moisés saíram dançando felizes e animados. A pista bombou, super lotada. A praia de Piracanga foi uma das mais disputadas no carnaval. Muita gente bonita disputou espaço na praia que levou um luxo para a área. Capixabas e turistas ficaram encantados com as belezas naturais de nosso estado. Empresas investiram pesado, proporcionando aos turistas o máximo conforto. De frutas, águas, sucos a massagista. Quem ficou no estado curtiu muito o carnaval. Eu sou Gisela Nitz e o privilégio de hoje fica por aqui. Obrigada pela sua audiência em todo o estado. Espero sua visita no meu blog e no site do Shopping Vitória. Lembrando que os programas anteriores estão disponíveis na nossa fanpage do Facebook. Acompanhe também meu dia a dia no Instagram. Semana que vem tem mais privilégio aqui na TV Vitória. Espero você. Até lá! Música